Oi, meus amigos, tudo bom? Espero encontrar vocês na Santa Paz. É um prazer novamente estar aqui para mais um vídeo com vocês. E no vídeo de hoje a gente vai falar a respeito da coquilha 635. Isso mesmo, a coquilha 635. A coisa mais difícil é você encontrar chumbos de qualidade a um preço justo no mercado. Hoje um chumbo 635 mais barato fica em torno de 29 centavos a unidade e o chumbo mais caro eu já cheguei a encontrar até R$ 1,29. Então não são chumbos baratos e a gente também não tem lá essa variedade tão grande de chumbos 635 no mercado não. Eu acho que não deve dar 15 tipos de chumbo no mercado. Pensando nessa dificuldade e há algum tempo a gente já trabalha em cima disso, desenvolvemos a nossa coquilha 635, que produz 4 unidades de chumbo por vez, de chumbos de 40 grains. Que se você produzir, mesmo comprando chumbo, trabalhando 2 horas em média, você vai conseguir produzir mais de 500 chumbos. Se você for analisar, sai muito barato. Então vocês têm uma noção, 40 grains vai dar aproximadamente 2,70 gramas. Né? 1 quilo você vai produzir 400, 410 chumbos. Se você pagar R$ 30 no quilo, 400 chumbo vai ficar muito barato. Olha só, vou fazer um cálculo aqui bem rápido. R$ 30 o quilo dividido por aproximadamente 400 chumbos dá 7 centavos o chumbo. Isso te dá uma economia muito grande. Só que você tem que tomar certos cuidados, que nesse vídeo você vai ver como eu faço os meus chumbos. E também existem maneiras de você melhorar ainda essa produção. Mesmo melhorando a qualidade do chumbo também, da coquilha você consegue, tá? Mas isso a gente só vai falar para quem for proprietário de uma coquilha, né? Isso é segredo nosso aqui, mas sim, tem como você ainda melhorar esse chumbo, deixar ele top de linha para você atirar. Lembrando que o chumbo é tóxico, só que ninguém fala para vocês que se você manter a temperatura entre 400 graus Celsius, entre 380 e 430 no máximo, o chumbo emite muito pouco gás tóxico. E você fazendo 1, 2 horas por semana, não vai te comprometer em nada a sua saúde, a não ser que você tenha uma saúde muito frágil. Se você tiver uma saúde muito frágil, aí eu até concordo. Mas se você for uma pessoa como eu, dificilmente você vai se contaminar com chumbo. Porque o chumbo existe na natureza há muito, muitos anos, desde que a terra é terra. E a gente utiliza chumbo há muitos anos. Então se você tomar seus cuidados, você não vai se contaminar não, tá? Basta você seguir as nossas instruções. Vou passar aqui no cronógrafo aqui, pra gente ver o que vai virar. Vamos lá. Vamos ver o que ela vai abrir aqui. 810 fps. Atenção! O chumbo entre 380 e 430 graus Celsius libera o mínimo de gás tóxico. Ganhamos 2 kg de peso de balanceamento de carro. Colocamos para derreter, demorou aproximadamente 20 minutos. Você pode fazer a limpeza da sujeira utilizando uma colher. Volte a derreter. Em 400 graus Celsius não emite gás. A fumaça é da sujeira. Você pode utilizar parafina, ou seja, vela, para fazer uma limpeza mais apurada. Se você não tiver, pode utilizar air, pode serragem, que faz a mesma coisa que a parafina. Após derretido, utilize um tijolo, derrube o chumbo derretido dentro das cavidades. Assim evita que espirre em você. Aí é só juntar o chumbo. Quebre o tijolo para retirar todo o seu chumbo. No segundo derretimento, você pode utilizar parafina para fazer a segunda limpeza. Veja que a fumaça é da parafina. Você deve aquecer a sua coquilha. Você precisa utilizar equipamento de segurança, principalmente luvas de couro. Sempre despeje devagar para preencher todas as cavidades da coquilha.
Verifique sempre se o seu chumbo está ficando bom. O chumbo tem que preencher todas as cavidades perfeitamente. Sempre fazer os movimentos devagar. Após algumas tentativas, você precisa verificar a qualidade do seu chumbo. Veja se ele está saindo perfeito. Olha a quantidade que já fizemos. Estão perfeitos os chumbos. Sempre trabalhe ao ar livre, confortavelmente, sentado. Utilize um pano para você colocar os seus chumbos prontos, para evitar que eles amassem, para evitar que você precise refazer o seu serviço. Olha a quantidade de chumbo que já produzimos. Olhe como é rápido. O chumbo a 400 graus Celsius libera o mínimo de gás tóxico. Podem verificar. Olhe a quantidade que fizemos. Foi aproximadamente 1 quilo. Deu 380 chumbos. Olha que bacana, estão bonitos. Precisamos dar o acabamento final. Utilize uma peneira. Chacoalhe, chacoalhe até ele perder a coloração. Ficar com um desenho diferente. Tirar todas as rebarbas. Ele vai ficar com uma cor diferente. Olha como ficaram bonitos e bem feitos. Agora, basta a gente atirar. Vamos amassar o chumbo? Que bonito, né? Eu também gostei.